about to get crazy. It's about to go down. E o grande vencedor do Chivas Masters 2018, etapa brasileira, Alex Sepúlveda do Brasil. It's about to get crazy. It's about to go down. Tô super na expectativa aí pra ir pra Escócia, representar o Brasil. Vou dar o meu melhor lá, como eu dei aqui. E espero que saia tudo bem. Valeu, galera.